Vamos pegar por aqui, ó. Que daí dá pra ver bem os dois lados se vem gente. Nós dois juntos nessa aí. Nós faz um aqui, eu faço um ali. Fechou, eu faço um aqui. E tu faz outro ali. Vai de letra? Eu vou de letra também. Demorou. Vamos fazer umas letras. Ó, da hora, hein?
Já era. Tchau. Ah, pintar loucuras. Olha esse brilhozinho, que elegante. E nós vem como? Com o personazinho, pá, tranquilão. Carimbada. Da hora. A neblina está nos ajudando. Assim ficou o nosso rolê. Incrível. Gostei bastante. Meu mano tá ali terminando. É nóis. Eita, ele vai sair agora.